pessoal do YouTube, sejam bem-vindos ao canal. Eu sou o Marcelo, estou de volta com o Oxenor Included, da nossa base das guerreiras. E eu deixei finalizar a maior parte do projeto aqui em cima aqui, pra gente também não ficar esperando muito, né? Eu já deixei meio que pronto aqui o que vai ser construído. Já até enchi com petróleo já aqui as refinarias de metal. Vou esperar eles desconstruírem os canos aqui. Eles estão vindo aqui fazer os trampos aqui bem na manhã. Pegando rocha ígnea aqui. Onde você tá levando essa rocha ígnea? Ah, tá. Construí os canos aqui. Beleza. É, lá no outro mapa, lá, eu dei uma melhorada aqui na situação aqui dos duplicantes aqui, né? Coloquei uma área aqui de descanso aqui pra eles, porque tava começando a subir o estresse por... Faltava um pouquinho de moral, né? Agora já não falta mais. Agora o que tem aqui é o suficiente. Eu tô mandando trazer pra cá só... Lagafruta em conserva agora, não tô mais trazendo rango fruto, né? Porque o rango fruto é menos um, né? Então, é ruim menos um, rango fruto. Então é melhor não, né? Já apliquei aqui uma área de vapor aqui, só falta passar a tubulação agora e ligar, né? Eu vou trabalhar com ela com petróleo. Então vamos lá, vamos começar por aqui. Enquanto eles têm bastante coisa para fazer lá, vamos acelerar o jogo aqui. Eu quero aqui um sensor... térmico de cano. Melhor ser ferro, né? E aqui eu quero um sensor de elemento de cano. Esse aqui. Caramba, tá bem em cima da bateria. Droga. Uma ponte aqui. Porque eu não quero que fique o etanol preso aqui dentro, aqui, ó. Porque esse cano vai esquentando, esquentando, esquentando. Então eu vou travar ele. Aqui pode ser chumbo, não vai esquentar tanto assim. Vou travar ele. Aqui, ó. Porque aqui, na verdade, é uma porta não que vai aqui, né? Daí que eles não estão conseguindo chegar aqui. E até em cima. Aí, beleza. Aqui vai uma porta não. E aí quando não tiver etanol, ele vai liberar. E aí vai encher aqui. E aí vai gastar, né? Pra não ficar o tempo inteiro o etanol parado aqui. E é isso mesmo. Aí aqui agora, vamos lá. Vamos começar pela saída. Peraí, não, peraí, deixa eu fazer aqui. A entrada é aqui. Isso aqui vem pra cá. E aí a saída vem pra cá com a ponte. Vai descer aqui. Eu fiz um loopzinho aqui de petróleo aqui. Mas na verdade eu vou usar água poluída disso aqui, né? Então esse petróleo aqui eu vou ter que tirar ele. Eu não vou usar petróleo aqui, eu vou usar água poluída. Eu vou deixar o cano parado só aqui por enquanto. E aí aqui a saída, pá, volta. Então ele vai voltar mais ou menos... É, ele vai voltar por aqui, ó. Aqui é a entrada. Só que eu tenho que resfriar lá em cima a turbina. Deixa eu ver o que eu posso fazer aqui. Vou mudar esse cano aqui de lugar. Turbina tem que ser resfriada mais ou menos nessa posição aqui. Até aqui. Até posso voltar aqui com uma ponte, né? Não, não, aqui eu não posso pôr ponte porque aqui é a área de... É a área de retorno aqui. Posso pôr ponte. Não vou transferir temperatura dentro pra fora. Eu fiz mais algumas automações aqui. Você pode ver que tá cheio de sensor aqui agora. É, mas é coisa simples, tá? Aqui eu só coloquei um sensor de temperatura para puxar o petróleo somente quando o petróleo estiver abaixo de 160, né? E a quantidade de petróleo aqui estiver acima de 500. Né? Eu coloquei essa porta-filtro aqui, mas na verdade nem precisava dela.
Eu nem precisava dela, eu só coloquei ela mais mesmo para dar uma segurada antes de começar a bombear, né? Aqui eu coloquei uma porta end, né, também, mas essa porta end aqui ela é baseada nessa temperatura aqui da ponta aqui do petróleo que fica aqui na pontinha aqui e na quantidade de líquido que tem aqui, né, de petróleo aqui no caso que tem aqui, né? Aí ele inverte aqui. Por que que tá parado o sistema aqui? Por que que não tá produzindo? É, aí que entrou uma setinha aqui, né? Lembra que eu coloquei lá o sensor aqui para quando não tivesse mais água no sistema para parar tudo? É exatamente isso. Tá? Só vai voltar a produzir petróleo aqui quando voltar a entrar água nesse sistema aqui. Água que vem de lá do primeiro mapa, né? Água que vem daqui, ó. Essa água vem daqui, ó. Tanto daqui da banheira que eu coloquei aqui, como daqui do retorno. Não, peraí, tem uma coisa errada. Ai, caramba, isso aqui não pode fazer. Tira aqui. Não, nem isso aqui eu posso fazer. Isso aqui tá errado, ó. Isso aqui é direto aqui, ó. E esse cano não existe. Isso aqui parou. Break rapidão. Olha lá, tá vendo? Desconstruiu o cano, já começou aí de novo a água. Olha lá, tá vendo? Tinha excedente de água aqui. Parou a produção de petróleo lá por causa de um erro aqui no encanamento. Aí, boa. Pronto, agora sim. Esse cano aqui eu nem sei o que ele faz, mas já é bom tirar já, porque excesso de cana. Tá, esse cano aqui é o que leva a água para produção de oxigênio. Ele não vai mais levar para lá. Eu tenho muita água lá embaixo ainda, tá? Não precisam se preocupar. Eu ainda tenho muita água ainda disponível lá embaixo. Só que aqui eu tenho que colocar uma bomba. Ó, meu, a minha quantidade de oxigênio aqui agora que eu fui ver. O oxigênio foi pro saco, ó. Pô, não tenho nem o aço pra fazer isso aqui. Caramba, eu tinha um monte de aço. Como é que tá a temperatura disso aqui? Tá, vou ter que trazer outra água. Que água eu posso usar aqui? Deixa eu ver. Eu preciso trazer essa salmoura aqui, ó. Vamos ver se eu consigo secar isso aqui. Consigo. Então aqui eu vou colocar uma bomba. Aqui eu vou usar tudo sub-10 agora, porque eu preciso construir isso aqui o mais rápido possível. Secou. Aí vai sair o cano daqui. Pode ser cano simples. Essa salmoura. Eu achei pacu, tá? Achei não, né? Veio pacu na impressora. Veio 8 pacus na impressora. Depois a gente vai mexer com eles. Aí essa água aqui. O certo mesmo era ela ter conectado nesse sistema aqui, né? Não, essa água é água de salmoura. Essa água vem pra cá. Essa água entra aqui, ó. Esse cano aqui não existe mais. Cano aqui já era. Vou mudar esse sistema aqui. Essa água aqui vai. Vai embora. Voltar a produzir oxigênio aqui, né? Parou minha produção de oxigênio. Ainda bem que eu tinha pressão, né? Tinha pressão de oxigênio. Então os trajes estão tudo cheios. Tá tudo tranquilo ainda. Aí depois que terminar essa produção, aí a água que vai ser produzida aqui, eu cancelo isso aqui, ó. Isso aqui agora de fato vai subir. Demolir. Vamos fazer uma proteção aqui para a salmoura. Aqui, ó. Sim, para só descer salmoura. E caso pingue algum líquido errado aqui, fazer mais dois de altura aqui, ó. Vai ficar preso aqui dentro o líquido errado que pingar aqui, que não que seja mais pesado, tipo álcool ou até mesmo. Acho que eu posso secar essas aqui, né? Esse líquido errado que estão aqui, ó. Eu vou conseguir puxar só a salmoura aqui.
Faltou só o cabo aqui, vamos lá. Aqui pode ser chumbo. B10. Tá vendo aí? Um vacilozinho, eu fiquei concentrado lá no... Esqueci de começar a puxar água lá de baixo. Fiquei concentrado aqui, nessa parte aqui. E lá no outro mapa. E aí vai degringolando, né? Aqui. Não. Ah, droga. Tava na sub-10. Mas já foi. É, esse quebra aqui e esse quebra aqui. Esse fio aqui, senão ele vai ficar quebrando toda hora esse fio. Aí, voltou a produção. Vou passar essa... Essa saída aqui pra cá. Ei, Marcelo, tira do sub-10. Você tá no outro mapa. Aí, beleza. Agora aqui, cano radiador. Até aqui. Tô na 5 de novo. Esse aqui vai descer aqui de volta. Ela pode plugar já aqui. Caramba, não sei não, viu? Mas tô achando que eu vou ter que usar petróleo aqui por... Por quê? Mas pra usar mesmo, o correto era usar etanol, né? Porque o calor específico do etanol é bem maior. Só que o problema é o ponto de vaporização. Deixa eu ver como é que tá aqui a minha situação de água aqui. Eu tenho água salgada. Ela também tem um... O problema é o ponto de ebulição, 99 ali. Eu vou começar com petróleo e depois eu troco. Eu quebrar esse cano aqui, não tem problema. Assim. Não. Uma ponte, né? É, de qualquer maneira eu vou ter que quebrar o cano. Uma ponte subindo aqui. Uma ponte descendo aqui. De qualquer maneira, eu vou ter que quebrar esse cano aqui, ó. Certo? Até baixar a temperatura lá, depois eu retorno. Eu troco o líquido, né? Preferência a água. Porque ali, se eu jogar água poluída agora, a não ser que eu diminua a quantidade de canos radiadores aqui, né? Só que nesse caso específico aqui, eu vou resfriar esse outro petróleo aqui do outro lado também. Então, eu tava comentando que eu tive uma ideia a respeito desse sistema aqui. Comentei com o pessoal. Agora, quando sair esse vídeo, já vai estar antigo já o assunto. Mas eu acho que o ideal mesmo desse sistema que eu criei aqui seria o reservatório de petróleo bruto acima do reservatório de petróleo refinado, não do lado. Se eu coloco ele acima, fica perfeito, porque aí o excedente eu consigo automatizar umas portas para abrir e fechar para levar o excedente do petróleo bruto produzido aqui. Aqui é etanol. Voltar lá que a gente tá sem oxigênio, né? Aqui a situação. Peraí, não era pra... Isso, aí vem pra cá, esse cano conecta aqui. Eu tenho que mudar pra cima de 50. É abaixo de 50, na verdade. Ih, rapaz, ó, agora que eu vi. Eles não consertaram o cano aqui, ó.
clicar no canto. Olha que legal. Eu não consigo clicar no cano. Deixa eu ver essa visão aqui. Aí. Vem arrumar esse cano aqui, por favor. Como é que tá a quantidade de água lá dentro? É, acho que tá bom. Não vai dar problema, não. Aí, boa. Certo. Aí vai começar a produzir água. Essa água vai subir. Cancela essa desconstrução aqui. É aqui que tem que desconstruir. É que eu vou mandar essa água quente lá para produção. Vou mandar ela fria do jeito que ela tá aqui embaixo. Vou acertar o capacete aqui de novo aqui para só escorrer salmoura aqui por baixo, ó. Então, toda essa salmoura aqui vai vir pra cá, né? Só vai falhar se cair algum líquido diferente aqui. Eu posso ajeitar fazendo isso aqui, ó. É, se cair algum líquido errado aqui, ele vai ficar preso ali no canto e não consegue sair. Se não cair nenhum, eu retiro, né? Porque a salmoura é o mais pesado que tem aqui. Vamos ver como é que ficou isso aqui agora. Viu? Vem pra cá. Entra aqui na produção. Passou da temperatura, ó, 58 graus. Vou colocar 60 de novo. Dá pra fazer mais um loop, né? Apesar que a salmoura, eu acho que o problema da salmoura é exatamente a temperatura que ela tá aquecendo. Ela pode chegar até 102 só, é, então não dá. É tipo, é quase a mesma coisa da água. Aí que da hora. Aí, agora sim. Agora tá funcionando. Beleza. Esses outros canos aqui depois eles removem, não tem pressa. Tá subindo a água. A água tá espalhando. Tá indo pra produção de oxigênio aqui. Tá indo pra produção de oxigênio aqui, ó. Perfeito, ó. Aí, pronto. Botão a produzir oxigênio. Como é que tá a construção aqui? Ok. Beleza, lá tá resolvido, agora vamos pra cá. Então aqui a porta não... Tá ativado, no caso, né? Falta plugar aqui. Aí, boa. Opa! O cabo tem que sair, ele tá atravessando. Aí! Agora é o seguinte. Ativar uma ponte. Deu ruim aqui alguma coisa? Não, tá tudo certo ainda. A gente vai fazer aqui agora, que já tá tudo certo, só falta a ponte lá em cima mesmo. Ponte. Ixi, acho que eu aqueci minha turbina, hein? É, não deu pra aquecer não, porque a temperatura aqui em cima tá muito fria ainda, mas se eu vacilar aqui eu vou aquecer, vou acabar aquecendo ela. Vem pra cá. Aqui. Eu vou acabar tentando essa turbina aqui, se eu não ligar esse cara aqui logo. Preciso dar um tranco aqui no motor, ó. Usar o motor de arranque aqui. Não tem um fio pertinho aqui? Tem aqui, mas vamos de motor de arranque mesmo. Vai dar start no sistema. Eu preciso jogar aqui dentro agora a água. O que que eu tenho de água nesse mapa aqui para jogar? Eu tenho aqui em cima aqui, ó. Tem uma bomba ali preparada. Tá longe pra caramba. Beleza, material não é problema. Traz pra cá, demole isso aqui. Desce aqui.
vocês quiserem acelerar isso aqui, eu agradeço. Enquanto vocês vão fazendo lá. Do baseador de garrafa. E a temperatura que eu vou manter lá embaixo, ele vai ligar toda vez que estiver acima de 150. Qual que é o problema de fazer isso? O problema é que eu estou usando... Eu vou deixar minha turbina acima também, né? De 150. Esse é o erro aqui. Eu vou ter que resfriar minha turbina de outra forma. Eu não vou poder usar assim, não. Não vou gastar energia demais deixando abaixo dessa temperatura. É besteira. Vou remover isso aqui. Remove isso aqui. Você vê que eles vão remover bem na hora que estiver passando petróleo. Olha lá, tá esquentando. Em vez de eu resfriar lá embaixo, eu tô esquentando a turbina. E agora tem que trazer o cano. Ou não, né? Por que eu tô ligando essa bomba aqui se eu posso trazer a garrafa d'água? Não é pouca garrafa de água que vai aqui, pô. Não faz nem sentido eu ter ligado ali em cima. Isso aqui conecta aqui, ó. Eu vou dar outro jeito aqui de resfriar essa turbina. Com esse resfriador aqui não dá. Eu deveria conectar talvez outro resfriador. Né? Ia gastar bem menos o outro resfriador. Só que aí eu não tenho material pra isso. É, pior que eu tenho. Ligou. Faltou conectar aqui, ó. Conecta aqui rapidão. Etanol. Não é etanol, fica verde. O que tá acontecendo? Tá marcando como é etanol? Eles não desconstruíram o cabo ainda aqui, ó. Pronto. Eu tô jogando aqui água poluída no chão, né? Foi proposital mesmo pôr o gerador aqui dentro, que ele vai transformando aos poucos em vapor, né? A água que ele solta. Mas... eu preciso jogar um pouco de água aqui. Aí, beleza. Começou a funcionar o sistema. Beleza, ligou. Agora eu preciso pôr mais petróleo aqui dentro, né? Pra eu pôr mais petróleo aqui, preciso só inverter esse sinal aqui, ó. Eu falei essa porta, esse filtro aqui nem precisa mais. Mas já que tá aí, fica aí. Vou inverter agora aqui. Vai puxar o petróleo e vai colocar no sistema. Vai consumir, hein? Beleza, aqui funcionou. Eu acho que de água já deu. De água já deu. Por enquanto deixa assim, vamos ver como é que vai ser o resultado. Parou o sistema, beleza. Aperte aqui de novo. Vai demorar isso aqui, viu? Porque olha o tanto de petróleo bruto que tem aqui do lado. Eu preciso começar a bombear esse petróleo bruto e mandar ele agora pra conversão, né? Pra converter.
Mano, tem várias maneiras de resfriar isso aqui. Tem um jeito. Eu lembro de ter feito uma vez no debug que usava o excedente do fosforito de Dreco para resfriar. Porque o Dreco produz fosforito infinitamente, né? De graça. Quem tá morrendo de fome? Ah, peraí, quem tá morrendo de fome? Júlia, 600 calorias. Ô, Júlia, pode desligar isso aqui. Peraí, por que que não mandaram a comida pra cá? Tava funcionando tudo direitinho. 469. Ah, tá. É porque acho que eles não trouxeram pra cá na hora que ficou verde. Eu não sei por que que eu mudei essa sub aqui. Traz mais comida aí. Por favor. Vacilo. Quanto é que ficou de comida lá? Deixa eu ver. Nossa, eu baixei. Eu subi a prioridade 5 mil. Espera entregar só mais um pouco. Tem alguém vindo já. A sub tava mais alta aqui, ó. Aí não tava entregando no carregador. Tava na mesma sub, na verdade, né? E como as duas são tarefa de armazenamento. Não importa muito. Vou fazer o seguinte, então. 5 mil tá bom. 5 mil tá bom. Eles se viram lá. Eu vou diminuir aqui pra um ciclo. Depois eu volto pra 3. E aqui, caramba, eles não fizeram nada aqui. Estão só olhando só. Deixa eu ver aqui. Ó, já tá no vácuo aqui, já tá no esquema. Aqui também. Eu já voltei a produzir aço, então provavelmente eu devo ter. Ainda não, ainda falta 200. Como é que tá a temperatura desse petróleo aqui dentro? 117, tá baixando. Bom, como eu não vou pôr o resfriador aqui agora. Aqui ainda vai duas prensas, né? Pode ser aqui, ó. As duas jogando pro meio. E ainda sobra espaço aqui para eu brincar aqui dentro aqui, né? Só que eu tenho que passar esse encanamento aqui. Beleza, eles podem entrar aqui, tá tudo certo. Eu acho que eu vou jogar o excedente de material para cá, para essa água poluída aqui, ó. Vidro, essas coisas. Vou deixar ele resfriar o suficiente. E aí depois eu vou mandar para cá. Eu tenho aqui uma reserva aqui, que aqui para cá eu posso mandar os metais para eles ficarem trabalháveis, né? E o vidro também. Se os duplicantes forem construir alguma coisa com vidro dentro da base, esse vidro aqui a 200 graus, dá aquela aquecida bonita na base, né? Ó, a base tá aquecendo já. Eu preciso começar a fazer o sistema de resfriamento mesmo, porque ó, como é que tá a temperatura já aqui da produção de oxigênio. É isso mesmo. Vê como é que tá lá. Faltou tirar isso aqui, ó. Essa ponte aqui sai, ó. Legal, ponte não existe? Ponte não existia na visão de canos aqui, eu não conseguia selecionar a ponte. Beleza. E agora é só uma questão de tempo, né? Tá rolando aí. Agora tem comida. Tem com graça não, tem 5K de alimentação aí. Depois tem uma coisa boa pra vocês aqui.
Não, não, e o Caatinga também não. Vou pegar aqui, sementes de joia, não tenho aqui nesse mapa. Beleza. Como é que tá os pacus? Estão travados, né? Aparentemente estão travados. Olha lá. Aí, soltou. Sacanagem, né? Deixa eu ver o que ficou faltando aqui. Só ficou faltando um super resfriador e o encanamento, né? Eu vou fazer um sistema de encanamento com retorno. Eu vou passar um cano só descendo, esfriando e retornando para o sistema. E aí eu vou puxar com válvulas. Eu vou puxar com interrompedores. Aonde eu precisar da temperatura mais baixa ou mais alta, eu vou puxar. Vai ficar legal. Tema. Beleza, finalizar esse episódio por aqui. Foi para mais para fazer essa parte aqui, né, do resfriamento do petróleo. A gente se vê no próximo episódio. Valeu. Falou.